Francisco até de fornecer arma para a Ucrânia moralmente aceita também ato autodefesa. Líder máximo da Igreja Católica Romana Hatete, moralmente legítimo, a tu fornecer arma para a Ucrânia, a tu ajuda a nação defende a agressão russa e Rússia. Para o jornalista Papa Javion Laran, a tu fila russa e viaja em Lorontolo, Rússia e Cazaquistão, Papa Russo Kuif, a tu loca evento diálogo, mas que ida na impressão, também ser difícil para parte da Ucrânia. Nem expressa princípio de guerra justa, a Igreja Católica Romana nem permite uso proporcional arma mortal à tua autodefesa contra a nação agressiva. Mas pode ser imoral se se faz com intenção. Funo ne bele sai imoral se intenção a tu provoca funo bara ou a tu faa na arma ou só a arma nem nação ida la precisa ona. Motivação mac boat boat ida, usi saída mac qualifica moralidade ba ação ne. Defendean laos deit buat nebe lícito, mebe mos expressão usi amor da pátria. Ema nebe la defendean, nebe la defende buat ruma, la hadomi, ao contrário, se deit mak defende domin. Quem não se defende, quem não defende qualcosa, não la ama. Invece, quem defende, ama. Bahira Papa assiste coletiva imprensa la Bele Hamrik e a visita internacional Badaruakne, tamba sofre fratura e a entur nebe continua. Funo e a Ucrânia nebe invade Rússia e a loro lulu resinhat fulan fevereiro, no ne obriga Papa a la visita ba Cazaquistão, no participa congresso líder religioso o Rússia Mundo.